Beleza, isso aí, Cauã. Mudar aqui o beijo, não, me suicida antes. Aê, cãozinho, sobe de nível em cima desses lixos aí, seus ameba. Vê se eu consigo mirar no snipe nesse de longe. Não quero ver choro. Ô, Bruno, você não morre não, safado. Ah, filha da puta, me acertou de snipe. 21 a 8. Tá louco. Esses caras gostam de sofrer, tá? Toma aí, Bruno. Morre, Bruno. Morre, Bruno. Morre, Bruno. Morre, Bruno. Morreu, boneca. Chora, boneca. Chora, boneca. Olha lá, vai pro seco. Não foi ninguém? Aê, Bruno, morre, diabo. 25 a 2. Esses caras é masoquista, gosta de sofrer. Deita aí, Brunão. Foi mal, calma. Não vi esse cara atrás de si, não. Cadê esse safado, esse Bruno? Boa, Cauã. Beleza, meu brother. Isso aí. Deitar esse Bruno aqui. Deita aí, Brunão. 27 a 2. Deita aí, meu jovem. E aí, nós estamos fazendo a limpa aqui, o Cauã, hein? Olha lá, mais um. 27 pra mim, 3 pro cara, velho. Meu Deus. Eu não quero ouvir choro, boneca. Tô até gravando aqui, ó. Se chorar, perde, Hero. E eu tô ganhando dinheiro em cima deles. Vou depositar aqui antes. 37 mil que eu já ganhei já. Mas também tô gastando demais com arma, tá? Os caras estão penando, meu filho, na minha mão. Já fiz um vídeo, eu tô indo pro segundo vídeo já. É, e o Caon tá fazendo a limpa aqui, menino. Ah, só sei que eu vou fazer a limpa, tô agarrado. Toma aí, na rua, na rua. Deita aí, Brunão. Deita aí. Deita aí, o GTA. Sem choro, hein? Se não deitar, atrás de mim, atrás de mim. Eu só viro e faço isso. Vou me suicidar aqui que eu não sou trouxa. Olha lá, 29 a 3. Eu não quero ouvir choro, galera. Se chorar, perde. Não engoliu isso, tá ligado? Opa, engole aí, está ligado, hein, meu jovem? Sem choro, hein? Se chorar, perde, hein, GTA? Se chorar, perde, GTA. Sem choro, hein? Sem fato, tá cama, tá bolado. Toma aí. Deita, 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 galera. Nossa, calma, jogou. Olha o Cauã, tá bolado, menino. Deita aí, Brunão. Deita aí na rua. Esse Brunão gosta de deitar, viu, menino? Ó. Você na rua aí, gosta de deitar também. GTA ali foi pro saco, boneca, sem choro. Se chorar, perde. Boa, Cauã, valeu. Não, Cauã, não vai dar porque. Nossa. Ah,
Ah, buchaca maldita. Você ganhou 15.750 porque eu paguei você, viado. Aê, Cauã! Quantos? Quantos você ganhou? Calma aí, pô. Deixa eu esconder aqui pra mandar o dinheiro pro seu, ué. Os caras gostam de sofrer, velho. Meu Deus. Pera, deixa eu ver aqui. Dinheiro. Ih, não tem como, tá? Não tem como, Cauã. Graça, mostrou que eu paguei você, Cauã. Mostrou que eu paguei você. Vixe. Mas tá bom. Pelo menos ganhou muitas kills.